Então, Ana, é do Túnel do Tempo, gente. Só que essa música eu fiquei até um tempo sem dançar. Por quê, gente? A minha primeira apresentação foi dançando Tamer Rena no Mercado Persa, na categoria Amadora. Depois foi Chique Cheque Choque. Vocês perceberam que eu cantei? Gente, eu cantava só o Chique Cheque Choque. Eu não sabia cantar o resto da letra. Agora eu tentei cantar o resto da letra, entendeu? E foi a segunda vez que eu participei do Mercado Persa na categoria Amadora. E eu fui primeiro lugar. Então, assim, quando a gente participa de um concurso, pelo menos pra mim, aquilo foi uma coisa assim, gente, acho que gostaram, né? Foi muito bom pra mim. Foi um divisor de águas, realmente, né? Porque
Não era só subir no pódio, era tipo, para mim era alguém falar, tá, acho que você sabe o que você tá fazendo, mas sabia tanto não, viu, gente? Mas eu amava esta música. Por que que não ama mais? Porque eu dancei muito. Eu dancei muito. Então eu ganhei o Mercado Persa dançando Chique Cheque Choque. Só que eu dancei só a primeira parte. Vocês viram meu véuzinho do Túnel do Tempo, gente? Aliás, vamos lançar hoje aqui, ó. O véu Ana. Ele é um véu menor. Tá aqui, olha, ele é bem menor e ele é bem maior nas laterais. Vocês vão ver que tem até mais apresentação de véu assim hoje, hein? Então ele dá um efeito bem legal pro borboleta. Eu não fiz muita coisa porque a Ana de hoje tá tentando dançar como dançava a Ana de ontem. Mas eu também não lembro muito bem, então tá uma bagunça. Então eu usava esse véu. Depois eu fui fazer a pré-seleção da Canel Khalili e eu dancei essa música também no meu vídeo da pré-seleção, que a gente tem que enviar 4 vídeos e eu dancei na moderna. Aí eu participava de todos os eventos. Quem é das antigas sabe que eu tava em todas. E eu levava o Chique Cheque Choque com a espada. Então assim, a Regina falou que eu tinha que ter dançado com aquela roupa de franja de calça. O que que acontece? Eu dancei muito. Aí eu comecei a trabalhar profissionalmente. Eu dançava num restaurante chamado Arguile. Comecei a dançar nesse restaurante e falaram assim: você sabe dançar Chique Cheque Choque? Eu já tava assim, ó. Os clientes amavam Chique Cheque Choque. Eu dançava toda semana Chique Cheque Choque. E agora, depois de tanta overdose, passou. Estou aqui na live com vocês. E essa é a história dessa música. Espero que vocês tenham gostado.